Os agentes do Departamento de Narcóticos, o DENARC, realizaram a prisão de Edilane Moquedace da Silva, 36 anos, e Lindomar Menezes da Anunciação, 18 anos, pelo crime de tráfico de entorpecentes. A prisão do casal aconteceu em uma residência na rua Rui Barbosa, bairro Nova Esperança, em Porto Velho. Cerca de 100 porções de cocaína foram apreendidos com os suspeitos. Então, né, foi mais um serviço realizado pela equipe aqui do DENARC, onde nós tínhamos informação através do 197 da Polícia Civil, que dava conta da atuação do casal, né, o Lindomar e a Edilane, onde eles estariam atuando ali na rua Rui Barbosa, no bairro Nova Esperança. Eles estavam comandando uma boca de fumo, né? Então, através dessas informações, nós fomos a campo e foi visualizada uma movimentação suspeita lá no local. Em dado momento, fizemos a incursão lá no imóvel e foi encontrado na parte da cozinha, dentro de um forno do fogão, toda essa quantidade de entorpecentes, né? Várias porções de 25 gramas, tanto de pó quanto de óxido, né? A pedra. E também na posse do Lindomar foi encontrado mais de 80 porções invólucro, né, de substância entorpecente, né, que estava dentro de um recipiente, né? Então ambos receberam voz de prisão, foram apresentados aqui à autoridade policial, né, mais uma boca de fumo que é fechada pelo DENARC, né? Então mais esses dois que a gente tira de circulação. E graças à denúncia na qual o cidadão ligou, né, o 197 veio para cá, a gente foi a campo e averigou e deu resposta para o cidadão, né? Ainda de acordo com a polícia, Edilane já possui passagem pelo crime da mesma natureza e agora novamente vai responder por tráfico de drogas. As imagens são de Joás Ferreira, John Silva para o plantão de polícia, o retrato da realidade, Serra Talks.